E aí, tudo tranquilo? Aqui é o Blau e essa é a aula 4 do curso Shell GNU. Nessa aula, nós vamos fechar o tópico sobre processos, falando de alguns pontos que são fundamentais para o entendimento de muitos dos conceitos que virão ao longo desse curso. Para começar, a gente vai ver como o Shell cria processos. Depois, nós vamos ver o ciclo de vida de um processo, como ele nasce... Quais são as transformações que ele sofre ao longo da vida e como ele termina? Depois, nós vamos falar da árvore da vida, a árvore dos processos, a genealogia dos processos. Nós vamos usar para isso uma ferramenta muito legal que é o PS-Tree, que mostra a árvore dos processos. Só que usando o PS3 nós vamos acabar esbarrando com um conceito que é muito interessante também e que é bastante confuso quando a gente fala do kernel Linux e a forma como ele trata esse conceito. Eu estou falando das threads, das linhas de execução de programas, ok? E para finalizar nós vamos conhecer os agrupamentos de processo, como que o Linux se organiza para cuidar de processos. Que possuem alguma relação entre si. Ok? Então vamos lá. Antes da gente falar sobre como o Shell cria processos, é preciso relembrar algumas coisas e estabelecer alguns conceitos iniciais. Primeiro, nós estamos falando de, uma, de um processo de um Shell, especificamente daquele processo do Shell que é o processo filho do. Processo do terminal, ou seja, eu abri um terminal gráfico, eu abri um console TTY e tenho ali à minha disposição um shell em execução. Então é desse shell que a gente está falando. Também precisamos lembrar das duas formas de criação dos processos. Primeiro, aquela chamada de sistema fork que causa uma clonagem de um processo pai de um processo original. Então esse processo ele é duplicado e vai receber um outro PID, mas ele é uma cópia do processo que deu origem à chamada de sistema fork. O, a outra forma de criação de processos é o exec, a chamada de função exec, que aí já cria toda uma nova estrutura de dados toda uma nova eh, todo um novo contexto de execução para abrigar esse novo processo ok então nós temos o fork e o exec lembrando também que quando eu falo em processo eu não estou falando em programa e em execução eu estou falando dessa estrutura de dados dessa de toda essa estrutura e esse contexto de execução que está que recebe uma identificação enfim e que está associado Aí sim ao programa que está em execução. Ok? Visto isso, vamos dar uma olhadinha num diagrama que eu montei para vocês. Aqui nesse diagrama, imagine que verticalmente nós temos eventos numa linha do tempo. Ou seja, é, isso aqui é o que acontece num primeiro momento, depois acontece isso, depois isso, e aí, enfim, é, continua o ciclo todo. Então, aqui eu estou falando de eventos ao longo do tempo na vertical. Nesse primeiro bloco, eu tenho o processo do bash rodando e, e o bash está aguardando os meus comandos. Okay? É, eu atribuí, eu inventei né, ao, ao processo do bash que está rodando no meu terminal o PID 123 para a gente poder diferenciar dos outros processos. Ok, então o bash está tá aqui em execução. Em dado momento, aqui na linha de comandos, eu vou e digito o comando ls. E aqui eu estou usando a palavra comando é, porque eu estou me referindo à linha inteira que eu estou digitando e teclando enter em seguida, ok? O ls, como todo mundo sabe, é um executável. Ele é uma ferramenta, um programa utilitário. Bom, então eu digitei o comando que por acaso é LS, dei Enter e isso desencadeou no processo do Bash uma chamada de sistema fork. O que o fork faz? Ele vai duplicar, ele vai clonar o processo do Bash. Um, dois, três. É, aqui no nosso diagrama eu atribuí a esse processo clonado, que é uma cópia idêntica do processo do Bash, é, o PID. 456. Esse processo clonado, ele é quem vai fazer uma chamada exec. Ou seja, ele vai criar um novo processo, uma nova estrutura de dados, um novo contexto de execução, que vai estar associado ao comando que eu dei aqui no começo, no caso, o LS. E esse Processo novo criado por exec vai receber o número 789. Quando um processo é criado pela chamada de função exec, o que, que acontece? Ele toma o lugar do processo pai. O processo pai deixa de existir. No caso, o processo pai é o processo que foi clonado inicialmente do meu bash. Então, a partir do momento que o processo fez a chamada de sistema exec, eh, e esse processo foi criado, ele vai tomar o lugar, ele vai substituir esse processo clonado inicialmente, que não vai mais existir. Beleza. Aí, o que vai acontecer é que este novo processo do meu comando é que vai estar no controle da execução temporariamente. Como assim? Aqui do lado do shell. Né, o do Shell que está rodando no terminal, é, o que acontece é um processo de espera. Esse, esse Shell ele vai esperar o processo do comando terminar para continuar as suas atividades. Enquanto isso não acontecer, esse processo estará inacessível para a gente, para nós, usuários. Ok? Então, processo em execução... LS neste momento e o bash ali no terminal estará em espera até que o processo do LS termine. Internamente, isso acontece de várias formas, através de um exit, através de um return, depende de como o programa foi feito, qual a linguagem, enfim, mas o que importa é que quando o processo do LS terminar, ele vai mandar para o, o, o processo pai. Um estado de saída, ok? É aqui nessa etapa, quando o processo é terminado e o processo pai é, não chega a receber o, o estado de saída do processo filho que acontecem aqueles, aqueles casos que eu falei para vocês na última aula dos processos zumbis. Mas o que está acontecendo é exatamente isso. O processo terminou e o BASH pode continuar seu processo de execução. E isso é um ciclo, porque a partir desse momento, o que o bash faz em, é, quando está executando apenas a si mesmo? Ele não faz nada, ele fica aguardando comandos. Okay? Então, essa é a finalidade do shell e é, e é assim que funciona todo esse ciclo. Outra coisa interessante é que esse mecanismo não diz respeito apenas aos processos que foram iniciados a partir da nossa interação no shell. Geralmente, todo processo iniciado por um usuário, ele vai seguir esse mesmo mecanismo de criação de um fork primeiro do processo que deu origem à chamada do programa que a gente quer executar e depois, um exec, que vai substituir o clone do processo inicial forcado. Então, isso que nós vimos aqui no diagrama. Nós temos lá uma forma qualquer de lançar o nosso programa. Isso aí vai ser executado, vai criar um fork de si mesmo. Esse fork vai fazer um exec e vai ser substituído pelo processo do programa que a gente pediu para o sistema executar e isso pode ser feito de várias formas no terminal nós já vimos mas também aconteceria com processos iniciados a partir de scripts de menus lançadores ícones etc ok beleza no, no comando ps na saída do comando ps especialmente quando a gente usa é, esse formato l largo né nós temos uma informação na primeira coluna que vem identificada com a letra f F vem de flag, flag significa bandeira. Na execução de um programa, e aqui eu estou falando de programas mesmo é. Às vezes, algumas características, alguns parâmetros de execução são definidos através dessas bandeiras. É um valor que, enfim, ele vai ser identificado, ele vai ser lido, vai ser tratado de alguma forma de acordo com o valor, o programa vai se comportar da forma X, Y ou Z. Com processos, acontece algo semelhante. Quando um, um, um programa é executado de uma determinada forma, o sistema que está fazendo esse gerenciamento ele vai utilizar as flags para identificar o que aconteceu, o que, que esse programa fez, enfim, em algum dos seus aspectos. Aqui, o que estão sendo verificados são basicamente dois aspectos: o primeiro é se o processo foi forcado, mas não foi executado, e o segundo é se o processo utilizou privilégios de superusuário. Quando uh, essa primeira situação acontece, a flag ela recebe o valor 1. Quando é o segundo caso, ela vai receber o valor 4. E essa indicação vai servir de informação de referência para nós na hora de monitorar os processos, na hora de investigar os processos através do PS, essas duas flags a, com valor 1 e com valor 4, a gente tem que pensar nelas como números binários, porque normalmente flags a gente atribui valores binários e faz uma operação lógica ou bit a bit para várias flags dessas que estão setadas ou não, que estão ativas ou não. Então, por exemplo, se nenhuma dessas duas flags estiver é, aplicada, o que eu vou ter é um valor zero na coluna F da saída do meu PS com essa opção L minúsculo. Ok? É, e se as duas estiverem setadas, o que vai acontecer é o foi o que eu falei: é uma operação lógica bit a bit ou é, entre esses dois números binários. No 1 é o 0001, o 4 é o 0100. Comparando bit a bit é, esses dois valores, numa operação lógica ou o resultado seria 5 em decimal, ou. 01, 01 em binário. Eu tenho isso aqui para deixar bem mais fácil de vocês entenderem aqui no nano. Né? Repara: se eu tenho a flag 1, o valor binário é esse. Se eu tenho o valor 4, a flag 4 ativa, eu tenho esse valor. Se nenhuma das duas estiver ativa, obviamente o, o, a coluna flag vai mostrar zero para a gente. Agora, se as duas estiverem ativas, a operação lógica bit a bit, que é a comparação, vamos colocar assim, na forma de colunas aqui, desses dois valores, através de uma operação lógica OU, eu vou ter o seguinte resultado: ó, verdadeiro e falso. OU falso significa verdadeiro, porque o OU só vai dar falso se os dois termos forem falsos. Aqui é verdadeiro e falso. E, portanto, eu tenho o resultado verdadeiro para essa coluna dos, de, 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 é, desses valores binários. Aqui é falso e ou falso. E isso vai dar falso mesmo. Aqui é falso ou verdadeiro, então é verdadeiro. E aqui, falso, falso, é falso. Então, isso seria uma operação ou bit a bit, que resultaria nesse binário 0101, que tem o um valor decimal 5. Ok? Voltando para o slide. Vocês vão observar nas nossas experiências aqui com o PS que a maioria dos processos que, que estão ligados ao meu usuário, ao meu UID, que no Debian é o um primeiro usuário ou o um único usuário do sistema, né? o usuário comum, ele recebe o UID, que é identificação de usuário, 1.000. É, o root ele vai receber um UID, a identificação do usuário, Zero. Então, vocês vão observar que a maioria dos processos do root, eles vão ter uh, o valor 1 nessa coluna F. E isso significa que esses processos foram forcados, mas não foram executados. Então, é um mecanismo diferente daquele que nós vimos antes, tá? Mas, em contrapartida... Uh, quando o, o ID for mil, vocês vão reparar que eu praticamente só tenho zero ali nas flags. Significa então que foi o comportamento padrão. E o comportamento padrão seria uh, primeiro o fork e depois o exec. Ok? Agora, alguns dos meus processos vão apresentar quatro. Eventualmente, se o processo utilizou. Privilégios de superusuário. E aqui cabe uma observação. É, tirando livros especializados técnicos a que eu não tenho acesso, que, que são de difícil acesso e até alguns sites bastante difíceis de encontrar na internet, nós não temos a confirmação do que significa o processo utilizar privilégios de superusuário, se o processo, de alguma forma, ele consegue fazer alguma coisa como superusuário sem eu dar sudo na linha de comando, ou se por acaso, é, e aqui está se referindo especificamente a comandos que eu executei como superusuário. Essa informação, ela é realmente obscura, infelizmente, e eu não consegui, a tempo de fazer essa aula, encontrar uma informação... Sobre a que se refere essa flag 4, ok? Bom, é, dito isso, vamos à prática. Ah, ali no slide eu utilizei o comando psel, mas por enquanto vamos fazer apenas com o, a opção L, que é a, a, a saída larga, a saída wide, tá? Vamos dar um enter aqui. A primeira coluna é, como eu falei, a coluna das flags. Repara que esses valores, então, vão me informar para mim quais flags foram ativadas. No caso de nenhuma flag ativada, eu tenho zero, o que me faz supor que esse processo aqui, no caso, o bash, ele foi criado a partir dessa sequência: fork, exec. Porque, se fosse apenas o fork, eu teria um outro valor aqui. Eu teria o um valor pelo menos 1. Um. Ok? É, repara que o outro valor que eu tenho aqui, e diz respeito à própria execução do PS, esse valor está 4. 4 significa que não foi aplicada a flag 1, um, que é a flag que diz que o processo ele é. Forcado, mas não executado. Ok? Então, significa que na ausência da flag 1, eu tenho um processo que foi forcado e executado. Mas também eu tenho essa informação aqui bastante interessante, que é, é o valor 4, né, que é a flag que me diz que esse processo utilizou privilégios de superusuário. Então, aí entra a minha dedução. Como eu disse, há uma literatura técnica especializada que com certeza aborda esse ponto, mas também é uma informação muito difícil de confirmar. Então eu estou passando para vocês a minha dedução, o que eu depreendi analisando os dados que eu tenho. E o que eu depreendi disso é que, de alguma forma, o PS, neste momento em que está em execução, ele é, utilizou recursos com privilégios de superusuário, tá? Porque eu não executei o PS com o sudo. Então isso é uma suposição minha, é uma dedução minha e não algo que eu encontrei e confirmei, porque infelizmente não houve tempo para ir tão a fundo assim nessa pesquisa na preparação dessa aula, ok? Então vocês me perdoem, mas eu só posso dar uma suposição. Como isso acontece? Talvez a gente consiga encontrar ao longo do curso e eu com certeza vou passar para vocês. O que eu quero que vocês entendam neste momento é apenas isso. Quando eu tenho 4 aqui, significa que apenas essa flag foi ativada. Se, essa, se apenas essa flag foi ativada, aquela outra flag que diz, dizia respeito ao mecanismo de criação do processo não foi aplicada. E se ela não foi aplicada, o que eu tive aqui na criação do processo do PS foi, uh, o, o, foi a sequência de chamada fork e depois uma chamada exec. Tá certo? Muito bem. Uh, outra coisa que eu, que eu mostrei aqui no slide, deixa eu voltar para lá para mostrar, ó. olha aqui que eu usei um pipe head-n1. Porque eu queria mostrar para vocês apenas o cabeçalho, foi, foi a demonstração que eu fiz no slide. Aqui eu queria mostrar apenas o cabeçalho da saída do PS. Vamos tentar ver isso, porque eu aproveito e já explico para vocês o que o RED faz. Então, olha, é, é, quando eu coloquei sem o -e, significa que eu vou ver apenas os processos do terminal que eu estou utilizando, tá? que estão em execução no meu PTS, aqui ó, PTS1, tá certo? Ah, com o L eu tenho essa saída larga. E o que eu queria mostrar ali no slide é, era apenas o cabeçalho. Para ver apenas o cabeçalho, eu vou usar o utilitário RED com a opção "-n", 1, para ver apenas o cabeçalho. O RED ele vai mostrar por padrão a, as 10 primeiras linhas. Deixa eu fazer apenas assim, ó. Repara, ó, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 linhas. Esse é o padrão do utilitário Red. Ele vai mostrar apenas 10 primeiras linhas de saída de um comando. Tá? Com a opção menos N, eu posso determinar quantas linhas eu quero ver. Vou colocar 3 aqui. Eu tenho 3 linhas na saída. Vou colocar 13 aqui. Eu tenho 13 linhas na saída. Então. O utilitário red serve para isso, tá? Foi para isso que eu utilizei ali na geração daquela linha no slide. Deixa eu limpar, porque eu quero mostrar para vocês que dá para a gente controlar a, a saída do, do comando do, do, do utilitário ps para definir quais colunas a gente quer ver. A gente não precisa ficar decorando necessariamente todas aquelas opções, né? Comando largo, enfim. É, eu vou demonstrar aqui para vocês rapidamente. Veja bem, ó, PS menos ó. Essa é a opção que permite que a gente determine quais colunas serão exibidas. Então, para demonstrar, vou colocar aqui apenas F, PID e Command, que seriam as palavras chave relativas às colunas do flag, do PID e do comando, tá? Vamos ver o que que, opa, o que que isso é, o que, que isso mostra para gente? tá lá, vieram as colunas F, PID e Command. Ok? Ah, também posso colocar aqui a, a coluna Status. Ó, S, eu vou colocar na, na, antes da flag, o que me ajudaria a encontrar processos zumbis, por exemplo. Né? Não precisaria ficar fazendo, a, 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 eliminando a coluna F. Veja, agora eu tenho a coluna Status aqui em primeiro lugar. Né? e a coluna F na segunda posição tá então a gente pode determinar como é a saída do PS vai ser e, e, e essa opção ela funciona é, com a, a opção e que é para mostrar todas todos os processos eu vou dar aqui o red só para a gente ver as 10 primeiros porque tem muitas coisas então tá lá ó, eu tenho a mesma informação correto é, com as mesmas colunas que eu determinei na opção o. Então, isso a gente vai usar daqui a pouco, mas eu já queria deixar adiantada essa ideia, porque dá para a gente determinar na, na saída do PS o que será exibido, quais informações, quais colunas, quais campos serão exibidos. Ok? Deixa eu limpar e voltar para o slide. Agora a gente vai falar do ciclo de vida do processo. E o ciclo de vida de um processo é o que acontece desde o momento em que ele é criado, que a gente chama de nascimento do processo. Até o, o momento em que ele é terminado, que a gente chama de morte de um processo. Tanto que a maioria dos comandos, a maioria do, dos, das ferramentas que a gente utiliza para terminar processos manualmente, todas elas se chamam kill, porque a gente mata os processos. Ok? Quando a gente fala do ciclo de vida de um processo, o que a gente basicamente está falando é que entre o, o nascimento e a morte do processo, ele vai passar por vários estados. E esses estados determinam o que o processo está fazendo, qual é a situação dele naquele momento. Então, o processo, ele ao longo de sua vida passa por cinco estados de uma forma geral. É, esses cinco estados recebem letras aqui na saída do PS e vão -se, que vão significar o que o processo está fazendo naquele momento, Qual é a situação do processo naquele momento. No caso aqui, nós temos basicamente cinco letrinhas na saída ali do, do PS que vão corresponder ao estado em execução, que pode ser, é, o processo de fato está executando alguma coisa, o programa associado ao processo está utilizando algum recurso de processamento ou pronto para utilizar esses recursos de, de processamento. Então, é, tanto que em inglês a gente tem as palavras running e runnable. Runnable é que ele está pronto para utilizar os recursos de processamento, e running é porque ele já está utilizando os recursos de processamento. Então, o R vem. Dessas duas palavras. Quando o processo está, de alguma forma, esperando algum recurso, ele entra num estado de sono, ou sleep, e, em inglês, daí a letra S. Esse sono ele vai ser interrompido a, a partir do momento que o recurso que ele está aguardando está, a, estiver à disposição dele. Aí ele vai executar o que tiver que executar uh, utilizando esse recurso. Agora, existe um outro estado de sleep. Que é o sono não interruptível, aquele sono que não pode ser interrompido. Porque neste momento o processo está fazendo algo que, é, relativo ao acesso a dispositivos de entrada e saída. Por exemplo, ele está escrevendo num disco né, e, e isso não pode ser interrompido. Então é o chamado de sono não interruptível e é representado com a letra D. Quando o processo ele é parado ou suspenso, ele entra no estado T o T vem determinado. Uh, só que quando o processo é parado de fato e então tal a gente não vai conseguir visualizar isso no PS porque um processo que foi terminado ele, ele já concluiu o seu ciclo de vida e não aparece mais na tabela de processos. então a gente não tem como visualizar. mas quando ele entra em estado de suspensão, o que acontece? É que ele também vai ser representado na saída do PS com a letra T de um processo parado. Na verdade, aqui parado está errado, né? Eu escrevi errado aqui parado, me distrair. Na verdade, o estado dele é terminado. Isso a gente vai poder confirmar quando a gente for falar de programas executados em segundo plano. Ok? É, eles vão entrar em suspensão e a gente vai conseguir visualizar a letra T na saída do PS. Ah, na aula passada, nós já demos uma adiantada nesse estado aqui que não é um estado normal, né, que é o estado zumbi. O estado zumbi, na verdade, o processo nem está mais em execução, ele não existe mais, mas ele continua aparecendo na tabela de processos, na tabela de controle de processos. Mas o processo em si já não existe mais, ele não está em execução, ele é um defunto. Né? E como ele ainda aparece no, na, na listagem, a gente chama de zumbi. Ok? A gente vai usar essa opção menos O para poder visualizar os processos. Inclusive, eu vou mostrar duas formas para você é, visualizar o estado do processo. O S, como nós vimos agora no exemplo, e o STAT. Tá? O STAT, que dá um pouquinho mais de informação sobre os estados do processo. Antes disso, eu só queria dizer que também na saída do PS é muito comum a gente encontrar o estado I. E esse estado I que significa que vem de idle ocioso em inglês indica que o processo não está consumindo ciclos de CPU. Ele está simplesmente parado mesmo, está ali ocioso, não está trabalhando com alguma coisa na CPU. E, e isso é feito é, basicamente por um recurso da própria, da própria CPU para efeitos de economia de energia. Então vamos dar uma olhadinha e nos estados dos meus processos aqui na minha máquina. Vamos lá para o terminal. Beleza. Como eu falei, então, o ps com a opção -o permite que a gente determine quais colunas serão exibidas. Eu vou fazer aqui apenas o uso da coluna s, da coluna pid e da coluna command. E aqui eu tenho então o estado de cada um desses processos, o PID de cada um desses processos e qual é o nome do processo, qual é o comando que está sendo executado. É, repara que aqui nessa, nessa informação dos processos que estão em execução no meu terminal, nesse PTS aqui, eu tenho apenas é, o estado S de sleep para o bash. E no momento que o PS estava sendo executado, evidentemente ele entrou no estado R, de executando. Ok? Beleza, mas vamos procurar mais estados aqui. Vamos procurar, por exemplo, vamos colocar primeiro, é claro, a opção E para mostrar todos os processos. E vamos dar uma pesquisada aqui em quem está, por exemplo, como terminado. Então é grep T. Maiúsculo. Olha aqui. Ó. Eu tenho dois processos aqui T. E esses processos T com certeza estão aqui porque o processo do I3 block está rodando em segundo plano. Os o I3 block é um componente do painel que eu utilizo aqui no meu gerenciador de janelas, o I3WM. Tá? E como eles estão em segundo plano, e aqui eles aparecem como é, estado T, ok? Vamos colocar aqui sem o grep, para a gente encontrar outras, outros estados. Olha aqui, ó, o estado I, de Idle, como eu expliquei para vocês. Olha aqui, eu tenho quatro zumbis aqui nesse ponto, veja, ó, todos eles defuntos. O que mais que eu tenho aqui? Eu acho que aqui, ó, um estado D, tá? Esse aqui é um drive, né, que está... É, é, em sono não interruptível. tá vendo? ó, Ele está aqui também. Eu não sei exatamente o que esse driver faz, qual é essa atividade que está em execução aqui, mas o fato é que ele está no, é, é, no estado D. Tá? A, a transição entre o estado, os estados, que é o que acontece ao longo da vida de um processo, tem algumas regrinhas também. E, e isso tudo é determinado de várias formas, tanto pelo próprio programa quanto através do que a gente vai ver em seguida, que são os sinais. Então, vamos dar uma olhadinha num slide que eu preparei aqui, num diagrama. Tá aqui, ó, é o próximo, que mostra a, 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 como se dá a passagem de um estado para o outro. Repara, o um programa, ele pode entrar e sair de sonos in não interruptíveis, ele pode entrar e sair... É, de sonos interruptíveis, é, aqui internamente ele está executando alguma coisa ou está pronto para ser executado, e de qualquer uma dessas duas situações aqui eu posso terminar o processo, ou seja, eu só posso terminar processos que estão em execução ou estão em sleep, estão em sono interruptível. Eu não posso terminar um processo que está em sono não interruptível. Tá? Então isso me levaria um sinal que fizesse, que o processo recebesse, indicando que ele precisa ser terminado, é, ele vai ser acatado ou não se estiver nessas duas situações. Agora, mesmo o programa terminado, ele eventualmente não conseguiu mandar o estado de saída para o pro, pro processo PAI, ele vai entrar em processo zumbi. Mas o processo zumbi pode acontecer. Também quando o processo é, está em sono em sono interruptível ou em execução. Então, essa aí seria, a, a, seria os fluxos, seriam as mudanças de estado possíveis é, do, de um processo. Ok? E como a gente vai precisar de sinais para interferir no estado de processos, né, vamos logo falar sobre isso. Vamos lá para os nossos slides. Beleza, então como eu disse, a comunicação entre os processos e com os processos é feita através de sinais. A gente pode ver a lista dos sinais disponíveis utilizando o nosso conhecido utilitário Q, que na verdade não é um utilitário, ele é um comando. Existe o um utilitário? Existe. E eu vou mostrar isso para vocês aqui a pouquinho. Mas o comando Q, agora com o nome correto, o comando Q com a opção-l vai listar para a gente todos os sinais disponíveis no nosso sistema. Vamos dar uma olhadinha nisso lá no terminal. Deixa eu limpar. Então, veja. traço l E aqui eu tenho a lista dos sinais. Antes de eu entrar no detalhe dos sinais, eu quero mostrar aquilo que eu falei para vocês, porque existe um utilitário Q também. Tá? A gente pode utilizar um comando interno do Shell, que é o type, que mostra para a gente como um comando seria executado, um comando que a gente digitasse aqui seria executado. Então, por exemplo, eu posso digitar type help, que é um outro comando interno. E ele vai dizer para mim que help é um comando interno do shell. Eu tenho aqui um alias que é o apti. Então vamos ver, apti. Apti está apelidada para sudo apt install. Então o type serve para isso, serve para mostrar informações sobre como um comando seria executado. Mas, deixa eu limpar, com a opção -A, ele vai pegar o nome que eu passar aqui para ele, eu vou passar o nome do Q, tá e vai mostrar para mim todos os caminhos até o executável, todas as funções, todos os apelidos, os aliases, todas, uh, todos os comandos internos que possui, que fazem referência, que são identificados por este nome que está aqui, no caso Kill e aí dando enter vocês vão ver que kill é um comando interno do shell e ele pode ser encontrado em dois caminhos também na forma de um executável é o kill no usr bin e o kill no barra bin ok o comando kill o que ele faz a gente pode ver com o comando interno help que serve para a gente ver uh, informações sobre comandos internos então se eu fizer help kill eu vou ter a informação aqui de como utilizar o comando que mas se eu quiser informações sobre o utilitário, sobre a ferramenta kill, eu vou precisar utilizar o manual. então é man kill, e aí eu tenho informações sobre o utilitário. o utilitário tem, é, apresenta leves diferenças de funcionamento em relação ao comando. deixa eu sair do, do do manual e a gente pode ver inclusive como que ele exibe essa lista de sinais que a gente acabou de ver. Só que para chamar o utilitário a gente vai ter que escrever barra né, bin barra Desculpe, faltou aqui o menos L, agora sim. tá Ele precisa de parâmetros, parâmetros ali os argumentos são obrigatórios. né Sem argumentos ele mostrou a gente uma ajuda. Então veja. Eu tenho esses sinais aqui nessa exibição. Já o comando kill traço L e eu tenho essa lista arrumadinha. O utilitário kill também pode mostrar uma tabelinha bonitinha, mas é bem diferente, bem, com com uma quantidade bem menor de sinais, né? Então aqui eu tenho os sinais na forma de uma tabela bonitinha, OK? Mas o que nós vamos usar, o que nós utilizamos, inclusive na última aula, não foi e nem será o utilitário, a ferramenta Q e sim, o comando interno Q. Isso acontece a gente chamar o Q aqui e ele já sabia que é o comando interno, porque o, o shell, o bash, ele vai fazer isso mesmo. Primeiro ele vai tentar executar eles, as funções, depois os comandos internos e depois é que ele vai ver se tem algum executável no, na lista de caminhos de executáveis, que é o famoso PATH, né? Que a gente vai ver bastante nas próximas aulas. O kill então, que está em uso, quando eu dou o enter aqui nessa linha de comando, é o comando interno, porque ele aparece antes, ele é, ele é buscado antes de, do, do Shell buscar executáveis. Ok? Então eu tenho certeza que esse kill é o comando interno. De novo aqui o -l, então vocês vão ver que os sinais têm números e tem nomes, e dá para a gente utilizar qualquer um dos dois, o número ou o nome, na hora de utilizar o comando kill Para a gente mandar um sinal. Para um determinado processo, a gente utiliza a sintaxe que, deixa eu limpar, aí eu posso colocar o nome do processo ou o número do processo. Utilizando a, a, a opção a sintaxe mais completa, eu colocaria o -n, para passar o número do processo. E eu utilizaria o -s, para passar o nome do processo. Esse N aqui vem da forma como esse, esses valores, é, o nome ou o, o, o número, são chamados pelo comando. O, o comando chama o número do processo de signum, número do sinal, e chama ah, o nome do processo de sigspec, que é a especificação do sinal, por isso que é num e spec. Agora, a gente não precisa pass passar é, é, o sinal a, o, especificando aqui S ou N, a gente pode simplesmente passar aqui o número do sinal, por exemplo, menos 9. Isso aqui mandaria o sinal SigQ. E a gente pode ver isso na tabela, ó. Deixa eu confirmar aqui para vocês, ó. Aqui, ó. 9 é Q, ok? É, da mesma forma que a gente poderia passar SIGKILL para passar o, o, o sinal. Né? Pelo nome. Ok? Agora é importante que depois disso venha quem? O PID do processo que vai receber esse sinal. Tá certo? Então, limpando novamente, essa é a sintaxe. Que o sinal e PID. É, se eu quiser especificar, deixar claro que aqui é N, aí eu coloco o sinal 9. Se eu quiser especificar o nome, eu coloco S e aí vem sig. Kill, tá certo? Essa seria a sintaxe. Quatro formas de a gente fazer a mesma coisa. Agora, se eu, se eu quiser, se eu sei o nome de um sinal e não sei o número, eu posso usar o -l para isso também. Por exemplo, 9, ele mostra para gente que o sig, é, em algumas situações, ele é dispensável. A gente não precisa escrever sig, que basta escrever kill, que o sig que significa sinal, né? Então a gente pode usar só essa parte e da mesma forma, se eu fizer que Olha ah lá, 9 ou SIGQ, 9 também, tá certo? Então, a gente pode ver o nome e o número do sinal a partir de uma dessas duas informações também, ok? Mais informações sobre o Q, eu já utilizei aqui, inclusive, para falar de outra coisa, mas enfim, tá aqui, ó, HELP Q, tá? E aqui vocês vão ver... As outras opções. Por compatibilidade ele também tem o um, um L maiúsculo, mas ele entra como um, um sinônimo do L minúsculo por questões de compatibilidade, compatibilidade com aquele utilitário lá que a gente viu também, o BIM barra Q. Barra Agora uma coisa que é interessante é que o kill tem um sinal padrão que você pode passar para um determinado processo. E esse sinal é o SIGTERM. Então, se eu faço Q, PID qualquer aqui, é, o que vai ser mandado para esse PID é o sinal SIGTERM, que é o sinal padrão para você encerrar processos, para você terminar processos. É o que eles chamam em, várias, em, várias, em vários tutoriais, e vários manuais, eles chamam de saída graciosa de um processo, ok? Deixa eu mostrar para vocês o, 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 o 15, ó. Que o menos L 15. Tá lá. Ó. É o term, é o Sig term, com o, o, o número dele é 15. Ok? Beleza. Vamos voltar lá para o nosso slide. E vamos seguir em frente. Tá legal. Porque a gente vai falar de, de, de sinais que tem relação com a terminação de processos. O primeiro sinal é o Sig RAP, que tem o número 1. RAP vem de Rengap. Que era a, a forma na comunicação entre dispositivos gigantescos ou de dispositivos de comunicação. O que, que eu chamo de dispositivos gigantescos? Um terminal lá da aula 1, né? falando com o computador, com o mainframe. Né? É, o RAP vem de RENGAP, significa que a transmissão entre esses dois, é, esses dois dispositivos, de alguma forma, ou ela terminou ou foi interrompida. Então, é a comunicação interrompida. É, esse sinal ele é mandado para os processos filhos de processos ligados ao terminal quando o terminal é fechado aí um detalhe sobre o SIGRAP que ele serve apenas na prática hoje em dia para dar uma cutucada no processo o que o processo vai fazer com, esse, com essa cutucada vai depender do programa tá como o, o que o código vai fazer com, esse, com, a, com a recepção desse sinal. Ele pode fazer alguma coisa, pode não fazer nada, ou pode simplesmente ignorar o sinal. Ele pode nem capturar o sinal. Entendeu? Ele pode não estar monitorando. Então, tudo isso é uma decisão de código, porque o SIG RAP não. Vai fazer nada, a não ser dar uma cutucada no processo. Uma das coisas mais comuns com o que se faz com o Sig é mandar esse sinal, dar essa cutucada, para que o processo seja reiniciado, ou seja, para que ele recarregue as suas configurações, as suas estruturas gerais. Né? Enfim, é, esse seria o Sig é, o outro sinal, o sinal 2, é o seguinte. E o seguinte é o que a gente chamaria então de uma, de, um, de uma terminação nada graciosa do processo. É o que acontece quando a gente dá um Ctrl C, por exemplo. Ctrl C, como nós vimos na primeira aula, está associado ao sinal seguinte. Tá, o atalho Ctrl C, quando a gente usou o comando, o, o utilitário STTY, a ferramenta STTY com a opção "-a", e nós vimos que o Ctrl C estava associado ao seguinte, então é, é por isso que quando a gente dá o Ctrl C, o processo ele é interrompido, é a terminação nada graciosa do processo. Tem também outra que não é nada graciosa, que é o SIGKILL, que a gente usa muito, Quase todo tutorial que fala que alguma coisa travou no, no, no seu computador, você vai lá, abre um terminal e dá um keyLaw -9, nome do processo. O kill é uma outra ferramenta que também faz a transmissão, a, o envio de sinais para processos. E o kill vai mandar para todos os processos que tenham aquele padrão ali de nome né, o sinal que você especificar. No caso, o 9 é o SIGQ por isso que é o menos então você está mandando um sig o menos 9, uh, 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 mandando um kill menos para todos os processos que, que atendam ao padrão que você especifica no comando com o killall agora se você não especificar nada o que acontece é que o killall ele vai ter o mesmo padrão do kill do comando kill que é mandar quem o próximo sinal que é o SIG Term, que como nós vimos é a saída padrão de processos, é a saída graciosa de processos. Né? Então, esse é o término padrão de um processo. É, a tem um detalhe aqui, inclusive, sobre o SIGKILL, que alguns desses sinais, a maioria deles, é, pode ser ignorada pelo, pelo processo ignorada, inclusive, por código. Mas o SIGKILL, ele, ele não pode ser ignorado. E é por isso que nesses tutoriais daí da, internet, da internet, vou mostrar para a gente usar o "-9", para que o, o comando para matar o processo se, não seja ignorado pelo programa. Beleza. E esse daqui, ele não é bem um sinal para terminar um processo, mas ele tem relação com a terminação de processos, porque o... o o processo filho, quando encerra, ele manda esse sinal também para o processo pai, é, ou deveria mandar. E com isso, a gente tem a remoção do processo filho da tabela de processos. Então, o processo zumbi, a gente tem ali o, a, a, o processo terminado ainda na tabela de processos, a gente manda um sig de para o pai, para o pai limpar essa, esses programas zumbis da tabela de processos, ok? É, a gente vai ver isso, inclusive. Vamos ver se a gente ainda tem algum processo zumbi que a gente já faz uso de um sinal aqui e também do comando kill. Vamos lá para o terminal. Deixa eu limpar. Vamos fazer aqui, ó, ps menos o. Eu vou colocar o e, né? Porque a gente tem que pesquisar todos os processos. É, e aí eu vou usar aqueles apenas as colunas, ó. S eu preciso saber o PID, na verdade eu nem precisaria, uh, e o PPID, porque esse é que eu vou usar no comando kill para matar processos zumbis, né? E o nome, o nome é o command, tá? Então com essas informações eu consigo detectar uh, o que eu quero para encontrar meus processos zumbis que estão aqui. Mas utilizando o pipe e grep, a gente consegue limitar apenas a eles. Então ó, aqui, ó, grep a partir do início da linha o primeiro caractere que eu quero encontrar na linha tem que ser um Z maiúsculo tá então tá lá eu tenho agora aqui ó quatro processos zumbis e em estado zumbi e todos eles têm o processo pai 668675 e é isso que me interessa então eu vou fazer aqui ó kill traço qual é o sig child? então é sig child mesmo né que é o 17. Eu poderia colocar menos sig chave ou menos 17. Eu vou colocar 17 para ficar diferente da aula passada. E o pipi ID é o 668, 675. Legal, vamos repetir o comando anterior e eu não tenho mais processos zumbis. Mandando esse sinal para o processo pai, ele acordou para o fato de que existem vários processos zumbis ligados a ele e ele limpou a tabela. Ok? Tranquilo, então vamos voltar lá para o slide, porque tem mais coisa para falar sobre sinais aqui para você. Como eu falei agora há pouco da relação entre o atalho Ctrl C e o sinal seguinte, o sinal 2, que serve para interromper processos, existem outros atalhos também associados a sinais. O Ctrl C a gente já viu que geralmente está associado ao seguinte: o Ctrl Z. Por outro lado, ele vai estar tá associado ao sinal chamado TSTP. Esse sinal TSTP é o que vai ser utilizado para suspender um processo e colocar esse processo em segundo plano. Ele tem o um número 20. É, o sinal também que eu comentei lá na primeira aula, que acidentalmente a gente vive dando CTRL S no terminal e não consegue digitar nada, né? Porque o CTRL S está associado ao sinal SIGSTOP, de número 19, e ele faz com que o processo seja pausado, tá? A gente não consegue digitar, não consegue utilizar. Digitar a gente consegue, e eu vou mostrar já já. Deixa eu só mostrar como a gente sai dessa situação do, sino, do, do terminal travado, do SIGSTOP, né? é, que é através do, atra do atalho CTRL Q que gera o sinal, que emite o sinal, sig conte, que é o continua um processo pausado. E um detalhe importante, inclusive sobre esses atalhos, é que a gente está falando aqui especificamente do contexto do terminal, onde eu tenho execução ou um shell ou um processo iniciado a partir do shell. Então tudo isso aqui tem a ver com algo que está sendo executado na sessão Corrente do nosso Shell, do nosso terminal. Ok? Então no, no, o Ctrl C necessariamente não vai fazer a mesma coisa quando eu estiver em outro contexto, utilizando outros programas. Outros programas podem tratar esse, esse atalho Ctrl-C, por exemplo, ou Ctrl-Z, Ctrl-S, de outras formas. E a prova disso é que quando você está ali no seu editor gráfico, normalmente você dá um Ctrl-S para salvar o seu arquivo e não para parar o seu programa, né? para pausar a execução do programa. É, então, vamos dar uma olhadinha nisso aqui. Depois a gente fala do Ctrl-barra, que é o seguir Quit, e do Ctrl-D, que é o Sig Rápido. Mas vamos é, vamos dar uma olhadinha no terminal, porque isso é interessante. Como eu falei, parece que o terminal está travado. Deixa eu mudar para cá, limpar. Quando eu dou um CTRL S por engano, repara, eu estou digitando um monte de coisa, não acontece nada, e eu acho que o terminal está travado, mas ele não está travado. Na verdade, é o processo do Shell está pausado, mas a entrada padrão continua recebendo tudo que eu teclei aqui, no que eu estou teclando no teclado. Tanto que quando eu dou um q para sair disso ali está tudo o que foi digitado enquanto o terminal que não era o terminal era o shell estava é, est estava pausado, ok? Então não é, não é necessariamente não está travado o meu terminal não está travado o meu shell, tá? Ele está pausado mas continua recebendo dados na entrada padrão e quando eu saio desse desse estado de stop né com o conte o sinal conte eu tenho a, a exibição eu tenho a liberação na saída também através de um eco né porque isso aqui lembra tudo que a gente está digitando aqui aparece para gente por causa do eco lembra lá da disciplina de linha que faz um eco dessas coisas para gente aqui no terminal então então, eu tenho um eco do que eu estou digitando. Deixa eu é, cancelar, deixa eu limpar e voltar para os slides. Beleza, então agora vamos falar desse control bar invertido aqui, que emite o sinal SIGQUIT. O SIGQUIT, é, assim como o SIGTERM, é o sinal padrão para é, você é, terminar processos, entre aspas, de forma graciosa, a segunda forma mais graciosa de você terminar um processo, no caso específico do terminal, é com o SIGQUIT, que faz a mesma coisa, só que pressupõe-se que um SIGQUIT venha sempre da ação de um usuário, ele não vai acontecer naturalmente entre processos. Ok, então quando o usuário termina um processo com o SIGQUIT, além do processo ser terminado, o conteúdo do, do, da memória, do buffer de memória, ne, naquele momento da interrupção, naquele momento do término daquele processo, vai ser despejado em um arquivo. E isso é o um processo que a gente chama de core dump. No nosso dia a dia, isso não acontece, a gente não utiliza isso mas a gente, a gente tem à disposição o recurso, ok? Deixa eu ir lá para o terminal, eu vou fazer aqui, ó, type sleep, que é uma coisa nova que a gente está vendo, ó. Sleep é um utilitário que está aqui, ó, em usrbin sleep, tá? É uma ferramenta que pausa por um tempo que a gente determina como argumento dessa ferramenta, dessa, de, na hora de escrever esse comando. Então, ó, sleep, e eu vou colocar aqui ó, 300 segundos. Isso significa que esse processo vai ficar executando, fazendo absolutamente nada, apenas pausando ali, ocupando o meu terminal por 300 segundos. Isso dá 5 minutos. E eu vou utilizar o CTRL invertida para fazer um quit. Tá? então o contra barra invertida apareceu aqui foi despejado isso na saída tá vendo ó? é e ainda a, a string sair Beleza vamos voltar ali para o slide porque esse último atalho aqui ele é muito interessante é, tem muita tem muita conversa por aí na internet a respeito do que ele realmente faz. Muita gente publica que o Ctrl D ele, está, ele também emitiria um SIGQUIT, e isso não está certo, tá? E eu vou mostrar para vocês que não é bem assim que a coisa funciona. O Ctrl D ele estaria associado sim ao sinal SIGRAP, tá? O SIGRAP, como eu falei para vocês, é aquele sinal de fim de transmissão, né? que Aqui no, no nossos sistemas Unix-like atuais serve para dar basicamente uma cutucada em um processo e o processo recebendo essa cutucada ele vai decidir o que fazer. Mas por padrão ele é utilizado basicamente é, quando um terminal é encerrado e ainda existem processos sendo ex executados associados a ele. Então quando o terminal fecha todos esses processos vão receber um SIGRAP. E aí, o que vai acontecer com esse SIG depende de cada programa. Bom, vamos dar uma olhadinha no terminal para experimentar isso. Deixa eu limpar aqui. Como vocês viram, eu vou fazer aqui de novo ó, o SLEEP 300, dei o CTRL barra invertida, isso é um sinal SigQuit. Inclusive, a gente tem o despejo desse, desses dados na saída padrão. Já se eu faço o slip 300, está rodando, e dou um Ctrl D, não acontece nada. Repara, não, não há nada acontecendo com esse processo em execução. Deixa eu terminar aqui mais uma vez com o um CTRL barra invertida. Se eu fizer, por exemplo, se eu entrar no Shell SH, que é, eu estou iniciando um outro Shell a partir do meu Shell, ok? Isso vai me levar para o Shell SH. Então esse prompt até ficou diferente porque eu estou em outro Shell. O um Shell que é um processo filho do processo do BASH que está em execução no meu terminal. Agora, se eu fizer o Control D aqui nessa situação, olha o que vai acontecer. Voltei pro pros, pro Bash. Deixa eu entrar de novo no sh, porque o que eu fiz com o Control D é o mesmo que fazer isso aqui, ó. Exit, tá? E é o mesmo que aconteceria com o Shell SH se o terminal fosse desconectado. Ou seja, se nesse ponto aqui eu, eu, eu desligar esse terminal, se eu fechar esse terminal gráfico, o, o Bash também vai ser terminado. Então é essa é a relação com o control D. Ele é um SIG RAP. Tá? Tanto que eu posso usar o control D para sair de sessões de Shell multiplexados, como TMUX, Screen e outros ou também para sessões de de, sessões de SSH, entendeu? Porque ele é o sinal de fim de transmissão. Bom, é, tem umas coisas interessantes que a gente pode fazer para demonstrar outra coisa que acontece com o Ctrl D. Então deixa eu limpar aqui. Eu vou utilizar um, uma ferramenta que é muito comum, que é a ferramenta CAT, que faz a concatenação de arquivos, né? É, e que serve para a gente inclusive ver o que tem num arquivo. Mas também, ele, o que ele fica monitorando aqui é a entrada padrão, se eu não colocar nenhum parâmetro, nenhum argumento depois dele. Então, se eu faço um cat simplesmente, repara que o cursor foi para baixo, está piscando e está esperando eu digitar alguma coisa. Eu digitei. Legal. No momento que eu dou o enter aqui, terminando esta linha, ele vai despejar isso na saída. Ou seja, isso aqui é, é o eco do que eu estou digitando é, e eu tenho o despejo desses dados que ficaram acumulados num buffer, né, numa memória temporada, é, temporária é, aqui na minha saída padrão. Certo? Porque ele, isso é o processo de concatenação. Internamente é isso que o CAT faz. tá Ele vai ler o, o, o um arquivo e vai concatenar aqui com a saída. E a gente vai ver a, a, o, o que tem nesse arquivo, tá certo? Bom, aí eu vou digitar outra coisa e dei Enter. Isso vai ser, enfim, é, nesse ponto que eu dei esse Enter, repara que o meu buffer agora está vazio porque ele despejou o conteúdo dele aqui na saída padrão. Se nesse ponto eu der um Ctrl D. Olha lá, eu saio do CAT. A mesma coisa aconteceria se neste ponto aqui, antes de digitar qualquer coisa, eu desse um CTRL D. Dá a impressão de que o CTRL D aqui, que o atalho CTRL D, ele também está é, terminando o, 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 o programa. Ele está dando um SIGQUIT. Dá essa impressão, mas não é isso que está acontecendo. Repara. Eu vou fazer aqui agora, vou limpar e vou fazer o CAT novamente como nós fizemos. Ó, CAT EnTER. Aí eu vou escrever banana. Tá lá, banana. Dei o CTRL D. Olha como o comportamento foi outro. O que aconteceu? O conteúdo do buffer, daquilo que eu estava digitando, que estava numa memória temporária, temporária foi despejado na saída padrão. E nesse ponto eu tenho. O, o, o buffer está vazio porque ele já foi despejado. Se eu der um segundo, Ctrl D, eu saio do cat. Eu encerro o processo do cat. Então, repare que é uma outra situação. E a coisa ainda fica mais interessante se eu fizer assim: ó cat, banana, Ctrl D, enter, laranja control d enter. Então, repara. É, despejou e é como se eu desse é, a partir desse ponto, se eu desse uma quebra de linha numa linha vazia. E repara que então isso aconteceu. Agora essa linha aqui está vazia, o buffer está vazio. Eu control d e sair do cat. Tá? Isso é muito legal. E por falar em cat, Deixa eu fazer uma brincadeira aqui com vocês, bem legal, para a gente já começar a entender a, a utilidade do cat. que eu vou abrir um outro terminal aqui. Abri o segundo terminal, vou aumentar a letra para vocês enxergarem a magiquinha acontecendo. Uh, eu preciso saber o nome desse, desse pseudo terminal. Então, eu vou fazer aqui, ó, TTY. Ele é o PTS... 2, correto? Nós fizemos uma experiência assim na, na primeira aula e essa aqui vai ser uma, uma, um complemento daquela experiência, porque agora nós conhecemos o CAT, o utilitário CAT, a ferramenta CAT. Eu posso redirecionar a saída do CAT, em vez dele mostrar aqui para mim no, meu, é, no, no na minha linha de comando, eu vou colocar para ele redirecionar toda a saída para o arquivo. Do drive ali, do, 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 do dispositivo PTS barra 2 Então, ó Barra DEV Barra PTS Barra 2 Como nós fizemos na primeira aula Tá? Eu estou escrevendo a saída do CAT Nesse dispositivo Ok? Mas como eu não coloquei nada Nada está acontecendo aqui nesse terminal Eu posso até limpá-lo, né? E aí o que, que eu vou fazer? Eu vou começar a digitar Banana Olha lá, apareceu banana, laranja. É quase que um chat essa coisa, né? Então, ó, eu posso ter uma conversa em tempo real. Inclusive, eu posso fazer aquilo que eu fiz com o CTRL D. Ó, abacate, CTRL D. Repara, ó, o abacate foi parar aqui. O que, o, que tá, o que estaria indo para a saída padrão, repara que aqui eu não tenho mais aquela duplicata né, que eu tive nos exemplos anteriores, porque o que está indo para a saída padrão está vindo, na verdade, está sendo redirecionado para o arquivo do dispositivo PTS2. E aí eu dou um outro Ctrl D e eu encerro aqui. E encerro aqui também, né, basta dar Enter. Lembrando que isso tudo está vindo pela. Saída padrão, então não é nada que é executável, né? Esse terminal está vendo que tem na saída padrão, então não é nada executável. O é executável que você digita e está na entrada padrão e você dá um enter, então é totalmente seguro é, o que o está que acontecendo aqui nesse segundo terminal. Mais uma curiosidade, já que a gente está falando do CAT e está falando de CTRL D, despejar conteúdo de buffer e essas coisas todas, deixa eu fechar esse terminal. Vamos limpar aqui e vamos voltar para os nossos slides, porque eu quero completar, quero fechar esse assunto do Ctrl D. Então, cuidado! Muitos tutoriais afirmam que o Ctrl D emite o sinal SIGQUIT, mas não é verdade. É, ele tem efeito sobre o processo do shell, equivalente ao um exit, mas por quê? Porque o SIGQUIT, é, é porque o SIGRAP ele é o sinal de que o terminal fechou. Então, quando eu estou no processo do Shell e eu fecho o terminal, é o equivalente de dá dar o exit nesse, nessa sessão do shell que está no terminal. Então é como se, é, para ele, é o terminal desligou, então eu vou sair também. Tá? Ah, beleza, dá tá na hora de ir embora. Então, de fato, ele representa o fim da transmissão. É um sinal SIG RAP, sinal 1. O sinal SIG RAP, lembrando, é um sinal que cutuca o processo, e aí já de uma forma geral, e cada processo vai decidir. Cada programa ligado a um processo, através do seu código, vai decidir como vai lidar com essa cutucada. Né? Quando a gente está fazendo a leitura do stdin, que era o caso ali do, do, do cat, eu estava digitando alguma coisa, isso vai encher um buffer né? de entrada e esse buffer, quando eu dou o Ctrl D, é despejado na saída. Foi o que nós vimos no nosso comando. né? E quando a linha está vazia, ou seja, quando o buffer está vazio, se eu dou um CTRL D, o processo é terminado. Tá ok? Bom, nós fizemos esses testes aqui e agora estamos prontos para o próximo assunto. Muito bem, então agora esses sinais de propósito geral, também chamados de real-time, aliás, originalmente chamados de sinais real-time, em tempo real, são faixas de sinais, na verdade, são faixas de sinais destinados a uso genérico. É, a gente pode utilizar esse, essas faixas para vários propósitos. Por exemplo, aqui no meu sistema, aqui no meu i3wm, eu utilizo o sigrtmin com um valor aqui n, que é um número inteiro dentro dos limites do meu sistema, para mandar sinais para o meu painel. Deixa eu apertar aqui a tecla super para vocês verem. Bem aqui embaixo está o meu painel e vocês vão ver que eu tenho aqui nesse cantinho, vai ficar difícil de ver por causa da, da, do player, do. Do vídeo, né? Mas enfim, aqui eu tenho, por exemplo, uma monitoração que eu faço das atualizações, eu tenho aqui o controle do meu som, eu tenho a data e hora, tenho essa, esse controle aqui, esse monitoramento que eu faço das teclas do, dos LEDs do meu teclado tem a tecla Caps, a tecla NUM. Tudo isso eu, é, é um script rodando em segundo plano. Vocês viram, inclusive, o I3 Blocks rodando em segundo plano. Estava lá com a letrinha T no início, né? A gente tinha comentado sobre isso. É, o I3 Blocks ali rodando em segundo plano, ele vai ficar atento a esses sinais aqui, ó. SIGRTMIN, que eu vou mandar através de eventos de quê? De, de atalhos do meu, do meu gerenciador de janelas, ou então... Uh, alguma coisa que aconteça, como por exemplo uma atualização que eu mando fazer através de um agendamento no cron do meu sistema, a gente pode falar sobre isso depois, mas uh, eu faço esse agendamento e toda vez que tem uma atualização ele manda um sinal sig_rtmin para o i3 blocks e aí essa, esse, esse monitoramento que eu faço das atualizações é atualizado, ele vai mostrar essas informações. Então é, o SIG RTMIN a gente pode utilizar muito em scripts para essa finalidade, tá certo? É uma coisa bem interessante. É, o RTMAX é a mesma coisa, que muda é, é, a sequência de valores, mas eu poderia usar tanto um quanto o outro, tanto faz, porque o importante é o sinal chegar até o processo que, que você está querendo controlar. Tá? Eu vou mudar aqui para o terminal para mostrar para vocês essas faixas de sinais. Então, aqui, traço L. E olha aqui, ó, do 34 até o 49, eu tenho o SIG SIGRTmin. Do 50 até aqui o 64, que é o último sinal, eu tenho o SIGRTmax, tá? Isso é uma faixa de sinais, OK? Quando eu digo aqui no slide que a gente Deve é, não convém invocar pelo número, pelo signum, é porque essa identificação pelo número pode variar de sistema para sistema. Então, por exemplo, eu quero mandar um SIG RTMI 11, né, eu vejo aqui, ah, esse é o sinal 45, então eu vou mandar um sinal 45, vou fazer um kill -45, mas é, eventualmente. O que vai acontecer que de um sistema para outro, é, o SIG 11 mais 11, ele pode não estar com o CIG NUM 45 Por isso que a gente deve preferencialmente usar o SIG SPEC nesses casos. E o SIG SPEC inclui esse nome aqui, Sig o sinal de mais e o inteiro 11. Ok? Então é por isso que a gente deve preferir usar o nome do sinal em vez do número do sinal, ok? Beleza, vamos voltar para o slide. Deixa eu ver o que, é que tem mais para dizer sobre isso. Tá, não tem muita coisa para dizer, mas eu posso mostrar aqui rapidamente, deixa eu limpar, é, eu posso mostrar a minha configuração do I3, eu criei até um, um alias né, para editar diretamente, o I3 Conf, aí ele já abre o editor com a minha configuração do I3. Aí eu vou mostrar para vocês, lá embaixo... Uh, eu acho que é aqui ó, por exemplo, aqui ó: Super, Shift e U. É a combinação de, de teclas que eu utilizo para executar o, o comando PQ-sig RTmin mais 14 e mandar isso para quem? Para o processo do i3 blocs. O pq, em vez do é, é, diferente do Q, ele vai receber o nome de um processo aqui. Como, uh, como destino, e não o PID do processo. Então o Q vai trabalhar com números de, de, de PID e o PQ vai trabalhar com nome do processo. Então, e aliás, esse nome é um padrão, tá? Isso é assunto para depois, para outras aulas, mas basicamente é isso. Só para vocês conhecerem, né? o PQ está aqui. Então, aqui, okay, isso é um uso típico. O I3 Blocks, que vocês viram, que estava rodando em, em background, rodando em segundo plano, ele está atento aos sinais né? e ele vai receber esse sinal e vai fazer alguma coisa. Assim como eu fiz também... Aqui para controlar o meu som, aqui ó, mando o Sig RT Min 10 e assim por diante. Essa é a, uma das aplicações dos, dessa faixa de sinais Sig RT Min e Sig RT Max. Deixa eu sair daqui, deixa eu limpar e voltar para os slides. Seguindo, agora está na hora da gente falar da árvore da vida, a árvore genealógica dos processos. Para começar, a gente precisa lembrar que todo processo é criado a partir de outro processo, ou seja, todo processo vai ter um pai. Inclusive, aqueles processos que a gente chamou de órfãos na aula passada, eles acabam recebendo como pai o próprio init, no, no caso aqui da gente, no Debian, é o systemd correto então todo o processo vai ter um pai e se a gente pegar de trás para frente do filho para o pai para o avô para o bisavô etc a gente vai ver que todo o processo acompanhando essas ramificações vão ter origem lá no processo de PID 1 que é o init para visualizar isso existe uma ferramenta muito legal que é o ps3 que a gente simplesmente digita ps3 e a gente vê essa árvore Vamos dar uma olhadinha rápida, porque o objetivo aqui não é o PS3 em si. Mas vamos lá, vamos lá para o terminal e eu vou digitar aqui, ó, PS3. E aqui está a árvore da vida, a árvore dos processos, a genealogia dos processos, então repare que todo o processo está ligado a um outro processo e, e, e acompanhando aqui, ó, tem até mais ramificações aqui nesse processo do XFC4 terminal, está vendo? Ó? que é inclusive onde nós estamos executando o PS3. acompanhando de trás para frente a gente chega aqui ao System D, que é o PID 1, ok? para quem viu lá na postila Deixa eu limpar, que eu usei o PS3 menos A maiúsculo, traço A maiúsculo. Isso é porque eu queria lá essa saída em ASCII, para poder copiar e colar direitinho na apostila, tá certo? Mas não precisa do menos A. O menos A é só para saída em ASCII. Aqui a gente pode usar normalmente. Um lance interessante que acontece quando a gente olha aqui a saída padrão do PS3 é que ela tem, é, ela geralmente vai terminar em processo dessa forma aqui, ó. Aqui não, tá vendo? Ó. Tá, é, é uma coisa normal, tá terminando no processo SSH agent, tá? E aqui no SHORG, por exemplo, tá, eu tenho essa notação 9... O asterisco significa vezes, aí eu tenho um, os colchetes e dentro dos colchetes eu tenho o entre chaves. Antes da gente falar do que é isso, repara que por acaso eu escolhi o SHORG aqui, mas é, um, é uma ramificação muito interessante, porque ela mostra para gente o que aconteceu lá na aula passada. Lembra? Assim que o meu sistema foi iniciado, eu tive ali que digitar o um nome de usuário, esse nome de usuário quando eu dei enter iniciou um processo que a gente viu lá que era o login. Esse processo login, é, depois de autenticar a minha senha, né, ele me liberou um, um shell bash, né? No bash eu executei o startx para iniciar o que é o script de inicialização da minha interface gráfica, que por sua vez executou um processo xinit que é para iniciar o Xorg né, e o meu gerenciador de janelas. E aí o que aconteceu que o chorgue neste momento ele está executando aqui ó nove vezes alguma coisa que está sendo chamada de chorgue. Então, a gente vai precisar dar uma olhadinha mais a fundo no que é essa coisa que está sendo representada aqui. Para começar essa nossa investigação, primeiro nós vamos tentar descobrir o PID do SHORG. E a gente pode fazer isso de várias formas. Deixa eu limpar aqui. Uma delas seria com o próprio PS. Eu posso fazer PS E. E fazer um grep. SHORG. E aí eu, te, aí eu tenho a linha do PS. Que me retorna o 979. Tem também um outro, uma outra ferramenta. Que é o PID OFF. E aí eu coloco o Shorg, E ele também me retorna o PID 979 e eu poderia também fazer o PS3 com o, a opção -P que uh, uh, faria com que todos os PIDs fossem exibidos só que essa opção -P vai dar um spoiler para a gente sobre o assunto que eu quero falar com vocês agora né então a gente não vai utilizar a gente já sabe que o PID do SHORG é o 979. Então o que a gente vai fazer é o PS3 já utilizando esse PID 979. Então tá lá. Eu tenho apenas a partir do SHORG e as suas ramificações. Então eu vejo aqui ó nove vezes SHORG, ok? Vamos expandir isso usando a opção menos P, que aí a gente vai ver inclusive os, pros, os números dos processos. Agora sim. Então, isso aqui, essa notação, equivale a todas essa, toda essa ramificação que vocês estão vendo. E repara que eu tenho outros números de processo aqui, outros PIDs. Correto? Beleza. Se esses processos estão aqui, então eles também que têm que estar naquele diretório virtual que é montado na pasta barra proc, na forma de pastas com esses nomes: 980, 981, 982, etc. Então vamos fazer um ls do barra proc para ver o que ele mostra: ls-l barra proc. Vamos ver se a gente acha essas pastas lá. E cadê? Aqui deve Opa, cadê? 979 e vai direto para 973. Cadê o 980 e em diante? Alguma coisa está errada. Deixa eu voltar lá para, deixa eu limpar e vou eu vou fazer de novo o comando aqui para a gente ver esses números. é tá certo, eles estão ali. Onde que estão esse, esses diretórios Na, lá no sistema de arquivos virtual montado em barra /proc. Bom, Aí é que entram alguns outros detalhes sobre o que está acontecendo. Essa notação do PS3 que coloca esse nome entre essas chaves é, indica para gente que se trata de uma thread. Thread é um conceito é, que diz respeito ao processo, ao programa executando várias tarefas simultâneas. Para várias finalidades, acelerar o processamento, é, melhor utilizar melhor os recursos da CPU. Né? Em geral, se faz isso por eficiência, por velocidade, inclusive. Tá? Então, é muito normal um programa é, dividir as suas tarefas em vários ramos que serão executados simultaneamente, em vez de ficar executando uma coisa de cada vez. Isso é o que se chama de linha de execução, fio de execução ou thread em inglês, que é de onde vem do conceito original. Bom, essas threads elas são é, representadas no sistema de arquivo virtual dentro de uma pasta é, do processo em si, o 979, chamada task. Então vou fazer aqui: ls-l proc Barra no, 979, oh, 979 e eu tenho a pasta test E lá estão os números que nós vimos aqui no PS3, 980, 981 e assim, e assim por diante. Internamente, o, como é todo esse sistema de arquivos é uma interface de gerenciamento dos processos, o kernel conta com rotas para chegar até as threads dos programas também dos processos tá no final das contas para o kernel Linux uma thread e um processo são a mesma coisa a única diferença de uma thread para um processo normal vamos chamar assim de processo normal que é esse que está aqui representado em barra proc aqui, aqui é, é que esse processo aqui tem os recursos dele os recursos próprios os, os recursos que foram disponibilizados para ele já essas threads que também são processos elas não têm acesso a recursos próprios elas compartilham os recursos do processo a que estão ligadas ok é, dá para gente comprovar inclusive que o, existem rotas até essas threads e que de certa forma o kernel está tratando essas threads como processos normais, porque olha só, apesar de não existir aqui, ó, nessa listagem que nós fizemos, não existe o 980, por exemplo, né? É, eu vou limpar e eu vou fazer aqui agora é um cat. Eu vou fazer um cat mesmo do PROC 980. Lembra que a gente fez o uso do arquivo status na aula passada? Então é isso que eu vou tentar fazer aqui agora: ó. status. Não existe essa pasta 980 ligada à barra PROC, mas como se trata de uma rota até um determinado processo, a gente consegue fazer isso. Olha que interessante. A gente consegue ver um arquivo de uma pasta que não existe, de um diretório que não existe. É muito legal, né? E repara que o nome desse processo aqui, 980 na, na verdade, aparece como o um nome do Shorg. E depois de do dois pontos, aqui está a tarefa que está sendo executada. Não importa qual é a tarefa, ela é uma thread do Shorg. Para a gente é isso que basta. Inclusive, dá para a gente entender melhor. Esse campo aqui, que é o TGID ou identificação da, do grupo de threads, que repara que está associado ao PID979, oh, né? E que é então o, o processo principal do qual derivam essas threads 980. Então todos esses processos aqui que a gente viu estão nesse grupo do, que, eh, que, está, uh, que recebe a identificação. Do PID que tem acesso aos recursos, beleza. Tanto que olha só que interessante: apesar do PID 980 estar na ramificação do PS3 ligado ao processo 979, por ser uma thread, o PPID não é do da thread, o PID é o PPID do processo, né? No caso 979, o PPID dele é o 978, o processo pai dele. Entendeu? Então, isso é uma outra forma de você atestar o fato de que essa thread ela é tratada como um processo, ela recebe um PID, mas os recursos que estão associados a ela não, não são os recursos dela, são recursos compartilhados do processo que gerou essas threads. OK? Isso é muito legal, é muito interessante e ajuda a gente a entender inclusive por que, que quando a gente vai fazer aqui, deixa eu limpar. Vou fazer aqui um ps e, tá? Eu vou fazer aqui um grep shorg né? Só aparece o processo do shorg 979. Se eu quiser ver os processos relativos às threads do shorg eu vou precisar utilizar um outro formato de saída que é com o L maiúsculo. E aí a gente vai ver não só o shog, mas também as threads que estão associadas a ele. Agora, as threads no Linux, na saída do comando PS, vai receber, vão receber outro nome. Tá? Eles vão ser chamados de Lightweight Process, ou seja, processos leves. E apesar de não ser o conceito original de processo leve, de Lightweight Process, Aqui, a ideia é que, de que são processos, como outros quaisquer, só que não têm recursos próprios, que não gerenciam os próprios recursos. Eles, eles compartilham os recursos de um processo real, de um processo principal. tá certo? Bom, a gente pode ver isso fazendo aquela nossa listagem larga. Tá? E aqui eu vou usar o head para a gente ver os cabeçalhos. Tá? Então, ó, head... Menos N1 então tá aqui ó, vai aparecer nessa, nessa disposição nessa formatação de saída mais completa como LWP tá vendo? Então o LWP é o lightweight process será que funciona se a gente usar o menos ó vamos limpar então ó PS menos E agora a gente não vai fazer grep não, eu, eu Não vai fazer red, vai fazer grep é L não é l, é o, tá? E aí a gente vai usar, ó, PID. Vou fazer poucas coisas. Lightweight, eu acho que é assim. E command. É, funcionou. Só que a gente vai uh, fazer o grep do sort. Uh, não mostrou, não mostrou pra gente. É porque eu acho que eu falei o nome errado, inclusive, né? É, não falei o nome certo. Será que eu tenho que colocar, além disso, o L maiúsculo? Vamos ver. Ah, isso aí é o que faltou. Era exatamente o que tinha faltado, era isso. Faltou a gente colocar o L maiúsculo. Então, não basta a gente colocar o LWP aqui. A gente também tem que é, informar que é para mostrar os processos leves. E aí, assim, a gente tem. Todas essas saídas aqui acontecendo. E detalhe que o próprio processo ele entra como um dos fios de execução do processo. <laughs> ele entra como um dos fios de execução, como uma das linhas de execução. Porque no final das contas ele vai ser uma thread principal e, uh, e de outras outras threads. E, e se eu não me engano, vamos pegar aqui um processo que não. Vamos ver aqui o PS, qual é o processo do Bash. Ó. O processo do bash é o 670788, Então, ó, ps3 667. Ah, por que que eu estou fazendo isso, né? Aqui, ó. Tá lá e tá rodando ps3, correto? Então, repare, eu não tenho thread nenhuma acontecendo a partir do meu bash, tá vendo? Mas vamos ver o que acontece, o que tem lá na pasta task do do processo do shell. Então, ó, é, ls-l barra proc barra cifrão cifrão que é o processo do shell né? e a pasta é task tá, ele, ele tentou aqui escapar essas coisas quando eu dei o tab Não tem que escapar nada rapaz Tá lá existe a pasta, a pasta task e o conteúdo é apenas o processo principal isso aqui é mais uma pista de como o linux trata as threads Tá, ou melhor, como ele trata até os processos. Processos são threads. Para o Linux, do ponto de vista do kernel. Todo o processo vai ter um, um diretório task, e dentro desse diretório task vai ter a própria representação, de novo, desse processo. E é assim que o Linux vai estabelecendo as rotas. Rotas são isso, são as ligações, são os caminhos que ele percorre enquanto utiliza essa interface aí, que é o sistema de arquivos virtual, montado em barra PROC, tá? Por isso que quando a gente fez aqui, ó, é ls... Menos L. Se eu, fiz, eu vou fazer aqui de novo ó ls-l barra PROC é, era o que? Era 980, né? Era isso, tá lá. Eu vejo como se existisse uma, um processo 980, mas se eu faço uma listagem aqui ó do barra PROC. Aqui ó, 979 tá certo ó 979 e eu não tenho o 980 depois dele, eu vou direto para o 993. Tá certo? Então é, eu faço aqui o ls barra Proc 980 e, e ele acha. Por quê? Porque isso aqui não é um, um sistema de arquivos real, é um sistema de arquivos virtual. E a partir daqui valem as regras das rotas do Linux para chegar até lá. Como que ele chegou até essa pasta aqui? Para começar, ele foi procurando onde. Ele foi procurando, muito provavelmente, na, pra, na pasta 979 task, tá? e ali ele encontrou o 980-viu que ele era o processo do Xorg também, era um processo leve do Xorg, e com isso ele estabeleceu a rota para que essa outra, essa outra busca que eu fiz, essa pesquisa com o LS, funcionasse. Entendeu? Então ele estabeleceu essa rota. Agora, se eu tentar fazer aqui, ó, é, deixa eu limpar. Será que tem a pasta barra task também para o 980? Olha lá, ele, não, ele vai encontrar a do 979, né? Que é onde está o 980 de fato. Então essas coisas são muito interessantes. É a forma como o Linux lida com os processos. Processos, no final das contas, para o Linux são threads. Tá? Por isso que essa pasta aqui também se chama task, porque thread também é sinônimo de tarefa. Né? Então a pasta task tem as tarefas. Um processo é uma tarefa, também pro ponto, do ponto de vista do Linux. Bem legal, não é? Deixa eu voltar aqui para o slide. Então tá, só para confirmar aqui que a gente falou tudo o que tinha que falar. Do ponto de vista do kernel, todos os processos são threads. Do ponto de vista dos processos, as threads são linhas de execução de tarefas de um mesmo programa, tá? Do ponto de vista do kernel, as linhas de execução de um programa são processos sem recursos pró próprios e por isso eles são chamados de processos leves (LWP) no sistema GNU/Linux, ok? No sistema de arquivos virtual a gente comprovou essas coisas todas. Tá joia? Beleza, vamos em frente. Muito bem, então vamos ao último tópico de hoje dessa maratona, e eu tenho que pedir desculpas a vocês porque eu tive que interromper essa aula a gravação dessa aula várias vezes por causa de temporais carro de som passando na rua cachorro latindo aqui do lado é um absurdo eu levei dois dias para gravar essa essa aula literalmente dois dias eu ainda estou aqui no, no finalzinho são quase duas horas da tarde de uma da sexta-feira e está ameaçando um temporal e quando chove aqui também o barulho no telhado é insuportável, atrapalha a gravação. Então, para vocês, talvez seja lá questão de uma hora e meia, duas horas no máximo dessa aula, mas para mim foram dois dias, então por isso que eu tô falando. Estamos chegando ao finalzinho dessa maratona, tá? É, mas isso é normal, isso acontece, tá? E a gente faz isso com prazer, apesar de todo o trabalho que dá. Bom, é, para finalizar então essa maratona, vamos falar dos grupos, tá? E. A gente acabou falando sobre um grupo que, vamos dizer assim, é o grupo da sua forma mais bruta quando a gente está falando de processos. Porque o, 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 o agrupamento de, de ramificações de um mesmo processo nas threads é um agrupamento. Tanto que a gente viu quando leu o arquivo status, lá do, do processo. Do, do SHORG, né, a gente viu o TGID, né, a, a, aquela informação do grupo, eh, da identificação do grupo de threads. Então é um agrupamento já. Mas quando a gente fala de grupos de processos, a gente costuma diferenciar essas threads dos processos que não são dos mesmos programas, relacionados aos mesmos programas, mas que estão relacionados de alguma outra forma entre si e isso pode ser por exemplo através de um pipe, através da execução de um script e, e essas interações que a gente faz com os programas pode fazer com que vários processos sejam iniciados e, e estejam relacionados entre si quando a gente faz por exemplo aqui várias vezes o um ps alguma coisa grep pipe grep outra coisa esse comando encadeado ele vai acionar, vai dar início, vai dar origem a dois processos, o processo do PS e o processo do GREP. E eles dois, estando numa mesma linha de comando e tendo um encadeamento entre eles, isso vai configurar um grupo de processos. Outra forma de agrupamento é tem a ver com aqueles processos que acontecem dentro de uma seção do shell. E quando fala de sessão do shell, aqui eu estou sendo específico em relação àquele shell que é iniciado junto com o terminal. Esse shell que for iniciado com o terminal vai dar origem a um grupo chamado de sessão. E esse grupo vai ter uma identificação, também chamada de identificação de sessão, ou SID, cujo número será exatamente o PID. Do shell que foi iniciado com o terminal. Então, essa ideia de sessão de shell tem a ver com isso. É o shell que é iniciado com o terminal e que é encerrado quando você encerra o terminal. Tem a ver com a ideia de você chegar no seu trabalho, bater o cartão, fazer o seu trabalho, bater o cartão e ir pra, voltar para casa. tá? Então, essa é uma sessão de trabalho. Ali dentro desse shell, pode acontecer. De você abrir vários outros shells. A gente, popularmente, né, aqui no popular, a gente fala que aquilo também é outra sessão do shell. E não está errado, porque a gente vai abrir um outro shell, vai fazer uma série de coisas e vai fechar esse outro shell, exatamente como a gente faz no terminal. Só que a gente não vai fechar o terminal é, é, por, por fechar esse outro shell necessariamente. É, pode acontecer, mas não é essa a ideia. O importante é que é, nesse caso de, sensor, de Shells que você abre a partir de um outro Shell que já está ali ligado no terminal, ele não vai receber essa identificação do, de, de sessão, então você não vai ter um SID próprio para ele, o SID dele vai ser o número do processo que foi iniciado com o terminal. Provavelmente vai ser o PID, o PID do processo pai desse novo Shell, mas não necessariamente, tá? Existem várias possibilidades de situações diferentes. O um outro conceito de agrupamento que existe também é o conceito de jobs e também tem a ver com o conceito de sessão, porque os, os jobs são sempre associados a uma sessão. Repara, você vai do seu trabalho, você bate seu cartão e começa a fazer coisas na sua mesa. Num determinado momento você está trabalhando com uma coisa. Aí você por, por ordem do chefe ou por algum motivo, você vai deixar essa coisa de lado, vai deixar essa coisa em segundo plano e vai fazer outra. Depois você retoma aquele trabalho que você pausou. Não é assim? Que você suspendeu temporariamente. Esse processo de suspender processos para fazer outra coisa e depois voltar até eles é o que a gente chama de jobs. E os jobs, apesar de também serem é, processos e terem controle, como tudo é controlado né, pelo kernel, eles na verdade são administrados por nós usuários através de comandos do shell. Então, quando a gente fala de jobs, a gente está falando mais de coisas que acontecem no próprio shell do que em relação a processos por isso que agora a gente vai dar uma passada geral no que são esses três tipos de agrupamentos, mas jobs vai ficar para quando a gente entrar no assu nos assuntos do shell especificamente e o que vai acontecer já a partir da próxima aula, ok? Então vamos em frente. A, a, eu estou colocando aqui no slide só antes de continuar que a gente pode verificar essas identificações de grupos através do, da, daquele arquivo status do processo, correto? E existe, é, existem uh, várias, vários campos ali que começam com as letras maiúsculas NS. E essas letras vêm da, da palavra namespace, que é um conceito em assim, geral que, é, que, que quer dizer abrangência, abrangência de um nome. O que, está, uh, o que aquele nome abrange? Então é basicamente essa a ideia. Dependendo do contexto isso vai ter significados diferentes, mas aqui basicamente é a ideia de que aquele número, aquela identificação é, que estiver nesses campos iniciados com o NS são as identificações de ou quem é o líder de uma sessão, ou quem é o, qual qual, é o, qual foi o primeiro processo de um grupo e coisas desse tipo. Ok? Vamos dar uma olhadinha nisso. Deixa eu abrir um terminal, tá aqui ó, eu já tinha feito inclusive aqui, deixa eu limpar, fazer de novo, aqui ó, grep é, pegando todas as linhas que começam com as iniciais NS maiúsculas do processo do meu shell corrente, aí eu quero ver quem? O conteúdo de status, então no conteúdo de status eu quero ver apenas as linhas que começam com NS, essa é a ideia, Tá? NSTGID, ou seja, identificação do grupo de thread. É um grupo, correto? É, PID, bom, identificação do processo. PGID é o, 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 a identificação do grupo de processo. E aqui o ID da sessão é SID. Tá? Então, essas identificações a gente pode encontrar nesse arquivo status aqui também. E isso, se você não quiser usar o, o, o utilitário, a ferramenta PS, que também mostra essas informações todas para a gente, a gente vai ver já já. Mas vamos voltar lá para os slides? Muito bem. Como a gente já falou bastante sobre sessões na introdução desse tópico, eu já vou me limitar aqui à questão do líder de sessão. O que, que é o líder de sessão? É o primeiro processo após o login ou após a abertura de um terminal. Ou seja, eu tô lá no console TTY, dei o login, senha, aquele, aquela sessão do shell que está ali na frente será na minha frente será a sessão é, será o líder da sessão significa que todos os processos que eu iniciar naquele console terão como líder de sessão esse Shell Ok? Por isso que eu falei que é diferente quando a gente chama de sessão de Shell qualquer outro Shell iniciado a partir desse Shell inicial né mas é, é, não é errado, mas ele não vai ter o, o, o SID próprio, ele não vai ser o líder de uma sessão. Essa é a diferença tá? dos conceitos. ok? É, de qualquer forma, o NSSID ou o SID desse, é, desse shell vai ser igual a, ao seu PID então essa é uma outra característica do líder de sessão e a terceira forma da gente saber quem é o líder da sessão é no PS vendo se tem o caractere S minúsculo após o estado do processo então você, a gente vai ter aqui por exemplo um processo sleep né? e, e logo após um S minúsculo indicando que ele é que aquele processo é o processo líder de sessão tá? vamos ver isso na prática deixa eu voltar lá no terminal Deixa eu limpar. Bom, com o PS aqui eu vejo os processos todos que eu tenho, mas eu não tenho informação suficiente, né? Para evitar de ficar usando comandos muito longos, eu vou usar o -O, e vou fazer aquele utilizar os campos. Até vou colocar aqui dois campos diferentes: DS e Stat, que mostram mais ou menos a mesma coisa. Vocês vão ver a diferença daqui a pouco. O que eu quero ver é o PID do processo. Quem é o processo pai PPID? Quero ver qual é o SID desse processo e qual é o nome dele. command. Oh, caramba. Foi. <laughs> Muito bem. Tá lá. Agora eu tenho informações suficientes para entender o que está acontecendo. Repara que o processo do ps que eu executei aqui nesse comando é ele tem como SSID, como SID, ou seja, líder, como é, líder de sessão né? o, 7, o 670788, que é o PID do Shell que iniciou nessa sessão. Tá? Lembra que eu falei que tinha diferença entre S e STAT. Tá? Os dois são estados do processo. Só que o S só mostra o, aquela, aquela letra, né? aquele caractere do estado. A, a, já com o campo estático, a coluna estática, a gente, além do estado, vê outras informações, como por exemplo esse S minúsculo aqui, como eu falei, é, vai indicar quem é o líder da sessão. E o sinal de mais significa que o processo está em primeiro plano, foi executado em primeiro plano, não foi executado em segundo plano. Existem outros, e vocês vão encontrar isso aí no manual. Do PS está tudo explicadinho lá. Os outros, as outras indicações que podem aparecer ao lado do estado na coluna Stat. Mas aqui o interessante é isso. Eu vou iniciar um outro shell, bash mesmo. Ó. Vou criar um outro bash dentro do bash tá? e vou repetir esse comando aqui. Vou até copiar para fazer igualzinho. Ó. Copiei, colei, correto? E está aqui. Ó. Então ó, veja que agora eu tenho dois bashes. O que eu estou executando agora, que tem o PID 702.479, né, que é filho do processo é, 670788, que era o Shell anterior, né, que é o Shell é, que foi iniciado com o terminal. E esse PID ele vai aparecer, olha só, em todas as identificações de sessão, como líder de sessão. Tá? Então o SID vai ser o mesmo, tanto para o bash original, né, o primeiro bash, para esse segundo bash que está em, em execução agora, inclusive para o PS. E aconteceria o mesmo se eu iniciasse dentro desse bash outro bash. E olha aqui, tá? Vamo, vamos colar de novo. Acho que eu copiei. Ah, eu estou usando seleção para copiar, então eu. Selecionei outra coisa, perdi o meu clipboard. Né? Então, muito bem, está aí. Ó. Vamos executar. Repara: abri um terceiro Shell dentro de um Shell que já, né, que já foi aberto em outro Shell. Então, olha só, apesar de toda essa confusão de Shells, todos eles têm como líder de sessão o primeiro Shell que foi aberto após o terminal. Ele aparece aqui com S minúsculo e todos estão numa mesma sessão. Então, é, é disso que eu estava falando. Eu posso dizer que esse bash aqui é uma nova sessão do Shell? É, em tese, sim. A gente pode falar, sim, que é uma nova sessão do Shell, porque o conceito geral é esse. Porém, se a gente estiver falando de processos, não. Eu não posso dizer que isso aqui é uma sessão do Shell, porque a sessão do Shell é aquela identificada pelo SID. E a identificada pelo SED é apenas o líder da sessão, tá? é o primeiro Shell dessa sessão. Então, essa é a ideia. Para sair desse Shell posso digitar exit. E agora eu estou no, no Shell acima. Vamos lá, ó. tá vendo? Fechei aquele lá. Ou posso dar o, o, o Ctrl D, né? como eu falei para vocês, que equivale ao exit, tá vendo? Ó, o, que foi, é, o que foi feito foi um exit. E aí eu posso comprovar novamente. Deixa eu limpar e comprovar de novo, né? Aqui, ó. É o shell original. Agora eu estou no shell Líder de sessão e repara que, independente de haver alguma outra coisa acontecendo aqui no shell, a gente não vai ver isso porque para ver a gente precisa executar alguma coisa, né? Mas mesmo que eu não esteja vendo nada neste momento, que não tem, que, que o cursor está aqui só piscando, esperando os meus comandos. É, esse shell já está designado como ses, líder de sessão, tá? Então todo o processo sempre vai ter um líder de sessão, tá? Beleza. Agora vamos ver os grupos de processos. Aí é a palavra é grupos mesmo. Deixa eu ir lá para o slide. Da mesma forma que todo processo vai ter uma vai pertencer a uma sessão, todo processo faz parte de um grupo, mesmo que ele seja o único membro desse grupo. E o caso mais comum de agrupamento de, de, de processos é através do encadeamento por pipe. Ok, é, eu vou mostrar para vocês, mas antes vou falar um pouquinho do, do que a gente vai, a gente pode esperar dos nossos, uh, dos nossos testes, né, em relação à identificação do grupo, o PGID, que é o PID do primeiro membro do grupo, tá? E essa informação, como a gente viu antes, está aqui no, no status do, do processo e, e com o NSPGID e no PS é a coluna PGID, tá? Então vamos incluir outra coluna nas nossas experiências vamos lá para o terminal deixa eu limpar vamos fazer aqui ps do jeito que está só vamos colocar aqui depois do SID vamos colocar o tá beleza agora eu tenho mais uma coluna aqui é, o processo do Shell olha aqui ó é ele ele é o o dele é o terminal mas olha aqui sessão é ele mesmo o PGID é ele mesmo, ou seja, o, o, prim, o primeiro processo, a, quem está dando, quem está identificando o grupo de processos é ele mesmo, tá? Então ele é o único membro desse grupo, não há outro processo nesse grupo, mas ainda assim existe o ID do grupo, ok? Ah, aqui o comando PS, o comando do PS sendo executado, ele tem o seu PID. O seu de que é o shell, né, porque foi a partir do shell que a gente lançou esse processo novo, a gente criou esse processo novo. O, o líder da sessão ainda o, continua sendo o shell, né, é, aqui 670788. E o grupo já é outra coisa, totalmente diferente. Repara que não é o mesmo grupo daqui do bash, aqui é um outro comando que foi dado e esse comando, o primeiro membro desse grupo de comandos é o PS, primeiro e único. Se eu fizesse isso com um grep, e aí eu vou fazer, vou colocar o E para a gente ter mais coisas e vou... Não, não vou, não vou colocar o E, pra... ah sim, eu já sei o que eu vou fazer, olha só. Em vez de fazer um grep real, eu vou fazer um grep bobo aqui, grep... A caractere vazio, né? Então abri e fechei aspas para ele procurar por qualquer coisa, mas só para ter o grep acontecendo aqui. Por isso que eu fiz aqui esse caractere nulo aqui. Esse caractere bobo não é car caractere nulo, é caractere vazio. Tá? Então o padrão dele está vazio executando. Agora aparece o grep <tFormula> ali também. Aqui, ó, o grep ele é o terceiro processo sendo executado nesse terminal. Tá? Então repara o, no que acontece. É, em relação ao pid evidentemente cada um tem o seu em relação ao processo pai aqui os dois foram iniciados tanto o ps quanto o grep foram iniciados como processos do shell 670788 tranquilo quem é a sessão a sessão é a mesma sessão do shell sempre tá vendo Ó, A mesma sessão do shell mas quando chega aqui no pgid que é a identificação do grupo do processo o shell está no grupo dele e o primeiro processo do grupo, como nós vimos antes, é o próprio processo do PS. Está vendo? Ó, é o PS. Aqui, ó, mesmo PID, tá certo? Ele foi o primeiro processo desse grupo. O porquê? Agora há o segundo processo no grupo. Está vendo? Que mantém ainda a identificação do grupo como sendo a identificação do PS? Então, ó, eu tenho um segundo membro desse grupo que é o processo GREP. Então... Essa seria a relação entre sessão e grupos de grupos de processos, tá? Normalmente um processo, só para repetir, deixar claro, normalmente a gente vai ter esses grupos de processos quando a gente faz comandos que são compostos por vários outros comandos, OK? No caso aqui nós temos um encadeamento de comandos. E a partir do momento que, eh, que a gente tem qualquer comando, é claro que a gente vai ter um PGAD, mas o grupo de fato, ou seja, um grupo com mais de um membro, vai acontecer muito provavelmente nessa situação aqui, de um pipe, ok? Então é isso, gente. É, esse aqui é o grupo de processo. Vamos Só para completar, vamos voltar aqui no slide. E vamos falar rapidamente sobre o jobs só para completar, para fechar esse assunto, que é exatamente como eu disse: você está trabalhando numa coisa, coloca ela em segundo plano para trabalhar em outra, depois você retoma aquele trabalho. Aqui no Shell a gente vai fazer isso com o atalho Ctrl Z, que então já vimos aqui agora, né que manda aquele sig TSTP né, para o pro, pro processo que está em execução, ele entra em suspensão e depois a gente retoma esse processo digitando um comando do shell fg para botar o processo de novo em primeiro plano vamos ver isso rapidamente Ó, vou abrir o nano eu fiz essa experiência aqui eu acho, não lembro mas enfim, estou aqui no nano estou digitando alguma coisa e vou e dou ctrl z nesse momento o ctrl z fez com que o, o nano fosse colocado em segundo plano e para voltar ao nano eu tenho que usar o fg tá? então eu vou digitar digito fg é foreground, né? primeiro plano e aqui está o nano novamente então eu vou sair não vou salvar e é isso isso é um job, quando fiz esse processo eu criei jobs, esses jobs ele tem uma identificação como por exemplo esse nano ele recebeu o número 1 tá? é a identificação do job é, essa identificação do job ela é por sessão de shell então se eu tiver em outro terminal tá? então eu vou fazer aqui de novo, Ó, deixa eu limpar Nano, entrei, e aí eu vou dar um Ctrl Z e tá lá. Aqui agora eu vou pegar, o, vou abrir outro nano. e Eu estou usa, usando o exemplo do nano porque ele é o mais óbvio. Tá? Ele permite que a gente veja isso acontecendo. Tá? Ele é um editor e tal, então dá para ver claramente que ele foi colocado em segundo plano. Vamos dar um Ctrl Z e repara que o número dele também é 1. Um. Porque esse 1 está no escopo do, da sessão corrente do shell e isso é um engano muito grande às vezes o pessoal quer usar os comandos do shell para trabalhar com jobs como se eles fossem é, é, como se eles estivessem presentes em qualquer no mesmo escopo do sistema operacional é como a gente vê aqui o, todos os processos que estão em execução no, no, no sistema operacional às vezes o pessoal imagina que com os jobs é a mesma coisa mas não o job ele está relacionado ao processo do shell Tá? É, são coisas diferenciadas. Nós vamos ter uma aula só sobre o gerenciamento de jobs, tá? Então essa aqui é só uma introdução para falar desse outro tipo de agrupamento. E para completar, só vou dizer o seguinte: ó, aqui, ó, sleep 10. Todo comando que eu termino com esse ezinho comercial, isso aqui é um operador de controle do shell, tá? Esse operador de controle, ele joga esse esse comando, a execução desse comando, também para segundo plano. E repara que ele recebeu o número 2 e aqui, ó, eu tenho até o número do processo. 703427. Vamos fazer um PS, aquele PS que a gente estava fazendo? Vou pegar ele aqui, ó. Tá aqui, ó. O, cadê? Já deve ter terminado o sleep essa altura, né? Concluído. Mas será que ele concluiu antes? Ah, mas enfim, é... Olha aqui o status T, né? porque o processo está em segundo plano, está vendo? Tudo isso que a gente já tinha conversado na aula de hoje. Mas não deu tempo de pegar o sleep. Deixa eu limpar e fazer de novo. Vou até fechar esse daqui. É, deixa eu dar um FG, é, Ctrl X, deixa eu fechar esse terminal para a gente ter largura. Né? É, vamos fazer o sleep aqui, vamos botar um tempinho maior, vamos colocar 30 segundos. E agora vamos fazer o, o PS. Ali aqui, agora deu tempo de pegar ele em execução. Repara que o grupo dele é ele mesmo. Ó. Repara que o grupo do nano é ele mesmo também. Tá certo? É, repara que a sessão de todos é uma só. <laughs> é a sessão desse Shell aqui. Né? E também repara que não houve nenhuma outra identificação aqui agora para Jobs. Mas tem sim, que é, a gente poderia... Se é que vai dar, vai dar tempo ps menos j, vou colocar aqui e olha lá aparece o jobs também, né? Ok? O sleep foi terminado, tá? é, Mas isso a gente vai voltar. Quando falar de jobs a gente vai falar de outra coisa. Tem, tem inclusive aqui ó, jobs. Tem o um nano que está parado. Vou fazer o um sleep de novo vou mostrar para vocês. Ó, só para. Porque eu estou. Demorei tanto para gravar essa aula que agora estou com pena de terminar. Então, sleep 30, jobs. Veja, aqui eu tenho a listagem dos meus jobs. Né? Parado, executando. O nano está parado. O sleep está executando. Veja, que não é por estar em segundo plano que ele está necessariamente parado. E a gente viu isso aqui, inclusive. Ó, ele está. Ele está em estado S, estado de sono. Bom, vamos lá, deixa eu voltar para o slide. Enfim, então, na aula que vem, nós vamos falar finalmente sobre o que acontece depois do ENTER. Ou seja, a partir de agora, não importa muito mais o que acontece no lado do kernel. Agora, o que importa é o que acontece no shell. Como o Shell vai pegar o nosso comando, vai dividir aquilo lá, vai entender o que a gente escreveu na linha do comando e vai providenciar a execução. Ok? Então eu espero vocês na próxima aula e espero que essa aula tenha sido do agrado de vocês também. Porque para mim foi um prazer fazer, apesar da maratona que foi gravar em dois dias. Espero que isso nunca mais aconteça. Um grande abraço, gente!